você assim e não sei por que tanto sacrifício. Ginástica, dieta, não sei pra que tanto exercício. Olha, eu não me incomodo, um quilinho a mais não é antiestético. Pode até me beijar, pode me lamber, que eu sou dietético. Não acho que é preciso comer de tudo que tem na mesa, mas passar fome não contribui em nada para a beleza. Já no passado os mestres da arte diante da formosura não dispensavam charme de uma gordinha em sua pintura. Gosto de me encostar nesse